out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. Oi gente, tudo bem com vocês? Invadindo aqui o vídeo de hoje, porque eu venho indicar um canal maravilhoso pra vocês. O canal da minha amiga Andréa Pereira, gente. Ela mora lá no Paraná e ela mora em um sítio. O canal dela é bem diferente, ela grava conteúdos bem legais. Lá ela traz conteúdo, gente, pra vocês. Rotina de dona de casa, que eu sei que vocês amam. Receitas caseiras para os cabelos. Receitinhas também para a casa. Ela ensina a fazer sabão caseiro e muito mais, gente. Cada coisa legal, vocês vão adorar. Dicas para cuidado com o cabelo, gente. Cada diquinha top, bem simples, gente. Assim como eu faço aqui no canal. Vlogs, tá bom? Rotina mesmo, dona de casa. Um canal bem completo, bem simples, bem humilde. Ela tá começando agora. Vai lá, pessoal, dá essa força pra ela. Ela precisa muito da ajuda de vocês e eu vou ficar muito feliz se vocês forem, tá bom? Se inscrevam por lá, deixem like no vídeo dela, ajudem ela com as visualizações e comenta que vocês foram pelo canal Laísberto, que eu vou ficar muito feliz e a André vai ficar mais feliz ainda, gente. E lembrando que quando vocês vão lá dar força para as meninas que eu trago aqui apresentando a vocês, vocês também estão ajudando com o meu trabalho, gente, com o crescimento do meu canal, né, e ajudando outras pessoas. Tá bom? Então vai lá, vamos fazer essa corrente do bem. Escreve muito por lá, tá certo? Um beijo pra todo mundo e fica aí com o vídeo de hoje. Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é domingo e eu vou gravar meu domingo pra vocês, tá bom? Eu quero fazer um almoço bem gostosinho. Quero também fazer algumas tarefas aqui de casa. À noite tem igreja. Então fica aí até o final. Hoje eu tô com vontade também, gente, de colocar uma mesinha posta, que faz um tempinho que eu não coloco, pra gente almoçar aqui em casa. Vai ser um vídeo bem gostoso, tá bom? Assiste até o final. Se você for novo ou nova aqui no canal, seja muito bem-vindo. Já deixa aquele like pra mim, que ajuda muito. Se inscreve por aqui, vem fazer parte da nossa família. Ativa o sininho das notificações pra vocês receberem sempre quando eu postar vídeo em primeira mão. E me acompanha no meu Instagram, gente. Lá eu posto tudo em tempo real e tem conteúdo diferente daqui do YouTube, tá bom? Então vai lá me acompanhar. Vamos lá pra mais um vídeo. Bom dia, minha gente. Bom dia nesse espelho embaçado, que eu limpo e sempre tá embaçado. Coloquei essa blusinha aqui, que é a blusinha que quando eu treino. Mas eu quis colocar ela hoje porque ela é fresquinha. E coloquei essa saia porque eu tô em casa, né, gente? Aí tá bom assim, ó. Vai ser o look do dia hoje. Hoje tá chovendo, gente. Ó, choveu muito, muito, muito de ontem pra hoje. Muito mesmo. Agora de manhã tava até, tinha até parado, aí agora começou de novo, ó. Eu lavei roupa ontem, a máquina tá ali cheia de roupa pra mim botar aqui. Aí eu vou estender assim mesmo, porque eu tô estendendo nessa parte da minha área agora, né? Aqui não molha e eu preciso botar as roupas no varal, porque meu esposo precisa pra levar pra o serviço. Aí eu vou fazer logo isso, deixa eu começar logo estendendo essas roupinhas hoje, gente. Depois é que eu vou cuidar das demais... Minha gente, é o seguinte. Meu esposo deu uma saidinha ali. Agora vai dar 8 da manhã, tá, gente? A gente acordou cedo. Por quê? Porque hoje ele vai começar ali fazer uma reforminha no meu quarto. Hoje ele vai pintar meu quarto. A gente tá torcendo aqui pra que dê tempo que ele faça isso hoje. Ele vai começar a trabalhar no meu quarto daqui a pouco. E também vai ver se consegue concluir a parede 3D, que a gente trabalhou um pouco nela ontem. Ontem foi sábado, eu nem gravei muito pra vocês. Ontem eu fiz tanta coisa legal, gente, mas acabei nem gravando, foi tão corrido. Aí meu esposo vai fazer isso. Aí ele foi na rua comprar tinta, foi comprar uma linguiça também que eu pedi ele pra fazer pro almoço. E ajeitar o pneu do carro, botar pra encher mais, calibrar o pneu do carro. E daqui a pouco ele tá chegando, ele vai passar o dia trabalhando nesse quarto. E eu vou ajudar ele, né? Que eu também tô gravando um vídeo específico pra transformação desse quarto. Vocês não vão ver aqui nesse vídeo, mas vocês vão ver no vídeo específico no canal. Eu também comprei algumas coisinhas de decoração, tudo mais. Eu quero aguardar chegar. Hoje eu tava até ali olhando numa loja online no Instagram, umas capinhas, sabe? Porque eu tô querendo muito comprar umas capinhas de travesseiro. Tudo pra reformar esse quarto, gente. Aí, é isso que vai acontecer por aqui hoje. Vai ter muito trabalho de casa.
Eu mencionei também com vocês, é bom eu falar, porque depois eu acabo me esquecendo. Em um dos últimos vídeos aí eu falei que meu esposo tá trabalhando no interior, né? Minha sogra vinha com ele. Ele chegou ontem, mas não deu pra minha sogra vir, tá, gente? Por isso que vocês não vão ver ela aqui. Não deu pra ela vir esse final de semana. Passar esse final de semana com a gente. Houve uns imprevistos lá e eu acho que ela vem no outro, tá? Eu tô mencionando o que eu falei no outro vídeo, né? E acabou não dando muito certo. Então é isso, vamos lá. Vou botar essa roupa aqui no varal. E depois já vou passar um cafezinho ali pra gente tomar um café. Pra começar o dia, enquanto ele não chega, né? Aí quando ele chega eu vou ficar na função também ajudando ele, viu, pessoal? Aí vou gravando um pouquinho aqui nesse vlog. Vou me dividindo hoje pra dois vídeos. Hoje eu vou gravar dois vídeos. Vou gravar o vídeo do... Aliás, três vídeos, gente. O vídeo da parede 3D, porque ela vai ser concluída hoje. O vídeo da transformação do quarto, porque vai ser iniciado hoje. E esse vlog. Então, bora. Meu esposo já chegou da rua e pedi pra ele trazer uma coca, que é a minha despedida de Guaraná, porque amanhã já começa outra dieta, né? O grupo de abril. Aí nem vou poder. Vou ficar um tempão sem tomar de novo. Ainda não consegui, gente, cortar refrigerante, não. Quando eu tô no período que eu não tô focada na dieta, eu tomo sim ainda, viu? Aí aqui, ó, pedi pra ele trazer linguiça. Ó, linguiça toscana. Aí ele comprou aqui 1 quilo, R$ 20, ó. Pra eu fazer para o almoço. Aí eu acho que vou fazer ela no forno. Vou colocar daqui a pouco com batata no forno para o almoço. Aí vai ser linguiça, coca. Aqui, ó, eu tenho esse bolo que eu fiz ontem, que eu tava gravando um conteúdo pro Instagram de Páscoa. E fiz esse bolo aqui para compor a mesa. Esse aqui é um pedaço do que eu tinha feito. Tem até um videozinho que eu gravei pro canal, talvez vocês já tenham visto, talvez não. Esse aqui é de cenoura com chocolate. E esse aqui é um de massa branca, acabou solando um pouco, ó, gente. Mas não tem problema não, né? Eu consegui fazer as fotos que eu queria e não ficou ruim não, ficou bom também. Aí a gente vai tomar café da manhã agora, vamos tomar um café com esse bolo. Já tô passando ali uma água ali pra fazer o café. Aí pra o almoço, eu gravei também essa semana e congelei, ó, porque sobrou bastante. Aí eu tenho aqui macarrão já, só vou reaquecer, vou meio que dar uma aquecidinha, né? Vou fazer um molho novo e vou colocar pra aquecer. Só eu e meu esposo, tá bom, não vou fazer a comida nova pra não estragar, né? Aí vou aquecer o arroz também, eu tirei, ó, já do freezer. Já tá aqui pra adiantar, descongelando. E tem batatas aqui também, que foi da carne, ó, gente. Aí eu vou pegar essa batata aqui e vou colocar na linguiça no forno pra ela assar. Aí vai ficar muito bom. Tem um pouquinho também de salada de grão de bico aqui. Então, basicamente, vai ser isso o almoço. Só que eu vou dar uma aquecida, né? Dar uma ajeitadinha. Não vou fazer outra comida nova, não, pra não desperdiçar. Tá certo? E aqui no fogão já tem uma água pra o café, que tá aquecendo aqui, ó. Daí ele comprou também na rua aqui, ó, essa argamassa, não, essa cola, sei lá o nome disso, gesso cola, não é argamassa não, é gesso cola, e essa tinta aqui bem grandona, que é pra pintar os quartos que eu falei vocês, né, o quarto e a parede 3D. Aí ele comprou aqui, ó, graças a Deus, 15 litros, é, amor? Amor, é quantos litros? 15. Bom dia. Vamos trabalhar, meu filho? Eu vou trabalhar sem comer. O marido de vocês também é assim. Pela graça, viu? Tem que comer primeiro. Então, bora lá. As roupas já estendi, gente.
Daqui a pouco eu mostro pra vocês. Tendi todas, saí dando meu jeitinho por ali. Coloquei um monte de pauzinho, fui colocando as roupas. A gente faz o que dá, né? Eu só tô com aquele espaço ali mesmo pra estender roupa. Acabei de ver aqui que minha água faltou. Aí pra encher não vai dar, só amanhã. Deixa eu botar essa agora na minha geladeira. É uma correria, gente, aqui em casa. Quando a gente pega pra trabalhar, nossa, é corrido, viu? Muita coisa pra dar conta. Tava falando até agora lá no Instagram, tá bom? Muita coisa pra dar conta. E hoje eu tô bem enrolada porque eu tô com esse vlog, tô com o vídeo do quarto e o vídeo da bancada ali. Então vamos fazer as coisas acontecer, né? Deixa eu passar esse cafezinho, já mostro pra vocês. Tô sem filtro. Aí eu vou passar nesses filtros assim de pano. Eu não gosto muito não, porque a pessoa passa café, ele fica meio encardido. Eu não gosto muito não, mas é o que tem, eu vou passar nele mesmo. There's no need to rush, so let's just take our time. Dropping everything. 2000 anos depois. Voltei com vocês aqui no vlog, gente. Agora eu vou fazer aqui o almoço. Passou um tempão desde a hora que eu falei com vocês. Falei com vocês de manhã, agora já é quase 2 da tarde, 15 para as 2. Aí eu vou colocar aqui, eu vou descascar essa batata pra colocar junto com a linguiça que tá aqui no forno. Aí já peguei aqui essa forma. Aí eu vou descascar e vou pouco passar, porque a gente vai almoçar hoje um pouco tarde, a gente tomou café da manhã tarde. Aí eu vou fazer aqui logo pra adiantar, tá? Like the day before, you're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, KG saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Gente, agora eu resolvi que eu vou fazer também esse jirimum aqui, ó, que tá aqui. Porque ontem eu também ganhei um bem grandão. E tem muito ali, senão vai acabar estragando. Aí como eu tô com o forno fazendo a linguiça, já coloquei lá no forno, vai ficar lá até assar, tá? Coloquei fogo 200 graus, o forno. E eu coloquei sem papel alumínio mesmo. Mas se vocês quiserem, coloco papel alumínio pra ajudar o cozimento, tá? Daí, gente, eu vou fazer essa abóbora. Esse jirimum aqui no forno assado. Eu nunca fiz assada no forno, mas eu vou fazer. Vamos ver se vai ficar boa, né? Aí eu vou colocar aqui com um pouquinho de óleo. Isso aqui é o meu tempero. Eu fiz ontem esse tempero. Compartilhei com vocês lá no meu Instagram. Estudo isso aqui de tempero caseiro. Esse pote aqui é enorme. Tem uns 3 litros aqui. Ó, quase cheio, tá vendo? Aí aqui tem pimentão, cebola, coentro, óleo e sal. Aí eu conservo na geladeira. Vocês viram botando lá nas batatas pra dar um tempero, né? A mesma coisa eu vou fazer aqui. Vou colocar um pouquinho nessa abóbora e um pouquinho de óleo vou colocar no forno. Put your favorite music on, all the way baritone. Shut the lights, go infrared. Get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just
Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenny G saxophone. We'll order in. See you watching me when we're with our friends. It's definitely something in the air. So let's take it from there, 'cause I know you want it. Afraid to let it show, and I know you need it. Why don't we let it grow, grow, grow? I think it's time we stop tipping on our toes. What's holding you back now, sugar? 'Cause I don't know, sure know you want it. Afraid to let it show, and I know you need it. Why don't we let it grow? Why don't we let it? Why don't we let it grow, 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 grow? It grows stronger for every day. We just can't keep it away, no. Yeah. Mesinha pronta, e agora eu tô aqui aquecendo o macarrão. Já fiz um molho, ele acabou quebrando aqui, gente, já congelou, né? Aí agora quando vai aquecer já mudou um pouquinho, mas tá bem saboroso, bem temperadinho. Aí já esquentei também aqui o arroz. Aqui tá o jerimum, né, a abóbora, ó, ficou bem assadinha. Nesse meio tempo que tava assando, eu também já montei mesa, já fiz um monte de coisa. Acabei de montar a mesinha com vocês. E a linguiça aqui também ficou pronta, gente, ó. Que maravilha. Enquanto eu tava lá montando a mesinha, aí ficou pronta. Aí agora eu vou colocar aqui num recipiente pra servir pra gente almoçar. Já separei aqui o recipiente que eu vou servir. Pra levar pra mesa pra gente comer. Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again? Start fresh like a morning. What's so bad about that? Em meio à correria do dia, gente, almoço pronto. Coloquei mesinha aqui, mostrei bem de pertinho pra vocês. O que é que vocês acharam da mesinha de hoje? Comenta aí embaixo, tá? Que eu quero muito saber. Hoje eu tô usando aqui, ó, inaugurando essa capinha linda, que eu ainda não havia usado, gente. Olha que coisa mais linda, eu ganhei da minha inscrita aqui do YouTube. Olha que lindo, gente. A base de MDF e a capinha de suplá nessa estampa de girassol. Aí eu coloquei os talheres, né, garfo e faca. Coloquei essa louça aqui porque combina super. Coloquei esse prato porque combina muito, né, por causa desse detalhe de bambu. Coloquei aqui a tacinha transparente. Do outro lado fica da mesma forma. E aqui tá nosso almoço de hoje. Um arrozinho maravilhoso com cenoura, alho refogado. A linguiça toscana que eu assei no forno, gente, eu assei mais quantidade já pra janta,
Porque essa mesma carne a gente come também de novo na janta. Eu já assei bastante, né? Agora pro almoço e pra janta. Com batatas, olha como ficou delicioso. Coloquei nessa Marinex linda que eu comprei. Tava louca pra usar a primeira vez usando. E olha só, gente, essa abóbora, que lindo. Eu provei, tá tão gostoso, minha gente. Ela tá bem macia. Ficou muito bom. E aqui nosso macarrãozinho, tá uma delícia também. E aqui, ó, gente, eu fiz um vinagrete com essa cebola que eu fiz em conserva. Fiz ontem em conserva. Compartilhei com vocês lá no Instagram. Gravei videozinho também. Vocês vão, corre lá no meu Instagram, no meu feed, pra vocês verem. Aí eu fiz a cebola em conserva, ó. Coloquei um pouquinho de cebola aqui, um pouquinho de tomate, um pouquinho de coentro. Ficou uma delícia. Fiz um vinagretezinho mais pra mim mesmo. Meu esposo nem gosta muito. E aqui uma coca que é a minha despedida, porque amanhã já entro na dieta, no novo grupo de abril. Adeus, coca. Adeus, macarrão. É isso, gente. Ficou assim, ó, a mesinha de almoço de domingo. Almoço simples, gente, mas feito com amor e com carinho. Agora eu vou chamar meu esposo pra... Friends keep on saying that I'm better off alone. They don't know what it feels like, but I do. So you faded out while I watched it dance. Obsessed with myself. Wanna hit the reverse on what's broken. Can we be strangers against our friends like a morning? What's so bad about that? So why won't you follow? Why won't you follow me home? I know I can't make you mine. Yes, I ran out of time. There's no hope for me. I fell down the bottom. So I fell down way deep. But if I can't have the real you, then let me make a 3D print. Mais tarde. Boa noite, gente. Voltei com vocês aqui no vlog. Depois do almoço, guardei as loucinhas ali. Não lavei porque faltou água pra mim, né? Hoje é dia de domingo, o irmão não enche, só vai encher amanhã. Eu só lavo amanhã. Meu esposo concluiu os serviços que ele tava fazendo aqui. Eu fui editar vídeo, finalizei o vídeo agora, gente. Aí já tomei banho, agora já é 7 horas da noite. Já tô um pouquinho atrasada. Tomei banho, coloquei essa blusa aqui, coloquei essa saia e esse chinelo. E tô pronta aqui, ó, gente. Já pra ir pro culto. Tô pronta pra ir pra igreja. Então eu vim finalizar esse vídeo. No próximo vídeo eu gravo mais pra vocês. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal. Deixa um like pra mim. Se inscreve por aqui, tá bom? Um beijo pra todo mundo. Obrigada a todo mundo novo que tá chegando aqui no canal. E tchau, gente. Até o próximo vídeo. Eu só quero compartilhar com vocês que hoje eu tô muito feliz. Que graças a Deus minha parede 3D foi finalizada. E graças a Deus foi muita coisa adiantada ali na obra do nosso quarto. Vocês vão ver brevemente aí no canal, tá bom? Beijo.